Ah, Fala, escola de Lázaro. Suzano, pois é, Oi, Lázaro. aquela escola de Suzano ali no interior de São Paulo, a chacina do dia 13 de março. Isso foi um absurdo. Isso é um absurdo. Isso mostra que os homens e mulheres deste país não estão muito preocupados uns com os outros. Está cada um preocupado com seu próprio umbigo, com seu próprio nariz. Observe que dois rapazes, um de 17 e outro, se não me engano, de 23 anos, entraram na escola, armados e com armas distintas, inclusive arma de fogo, mas também machadinha e outras armas típicas de grupos estilo punk. Muito bem. Entrou na escola, o primeiro entra e já começa, pega uma arma de dentro da mochila e já começa a atirar nos primeiros que encontra. A câmera filma, ele sai, vai para outro ambiente e nisso entra o segundo rapaz. O segundo rapaz tira de dentro da mochila uma machadinha e ataca aqueles corpos caídos com a machadinha, dando uma machadada nos corpos. Bom, isso foi o único vídeo que eu vi. Eu não vi os outros, eu não quis ver os outros. Até porque eu não sou investigador, então não adianta muito eu vê-lo. Bom, além disso, entre inúmeras outras fotos que eu vi, uma delas estava um dos rapazes, delinquente, vamos chamar assim, um dos delinquentes, estava caído no chão, já morto, e eu busquei na foto a arma com a qual ele tinha se matado. Bom, não achei a arma, não vi na foto, não vi a arma. Muito bem. Depois eu vim a descobrir que um dos rapazes, não sei se é esse dessa foto, mas um dos rapazes estaria desistindo depois de ter feito uma parte da chacina, e aí o seu colega mesmo pega e o mata. E também que, com a proximidade da polícia, e talvez tenha sido isso, pela proximidade da polícia, o rapaz quis desistir. O outro vai e o mata. E depois de matá-lo, acaba se matando. Então nós vemos que a nossa sociedade, ela está doente. Ela está doente como um todo, não é a sociedade brasileira só, não. Sociedade mundial, digamos assim, onde tem o homem está adoecido. O homem está demente. O homem perdeu todos os valores que poderia ter por qualquer motivo que fosse. Ele perdeu os valores e, pelo visto, ele não faz questão de encontrá-los. Esses rapazes nós vimos, então, numa análise bastante básica. Em primeiro lugar, os dois rapazes, eles só poderiam ter, tanto um quanto o outro, armas ilegais. Eles não poderiam ter armas legais. Por quê? Porque o de 17 anos não tem idade suficiente para tirar uma arma. Se não me engano, é 25 anos a idade mínima. Além disso, tem todo um trâmite. Ou seja, você apresenta atestado de idoneidade, apresenta emprego fixo, apresenta uma série de coisas para depois poder comprar, para depois poder fazer o curso de tiro, para depois poder fazer a compra da arma. Muito bem, então o de 17 anos não teria condições. E o de 25 anos, ou de 23 anos, esse outro, supõe-se que também ainda não tivesse. Bom, e a priori parece-me que realmente as armas eram ilegais. Muito bem. Mas por que que eu estou dizendo isso? Eu não estou dizendo isso porque eu acho que morte com arma legal, arma ilegal, tem alguma diferença. Não, não tem diferença nenhuma.
Morte é sempre morte. Só que tem um detalhe: no momento que os policiais, que esses sim estavam com armas legais, chegaram, o que que aconteceu? Simplesmente parou. Parou tudo. Aquilo tudo deixou de ter continuidade. Não houve mais a continuidade do assunto. Quer dizer, nós podemos perceber que, diz assim a palavra de Deus: disse-lhes, pois, mas agora, aquele que tiver bolsa, tome-a, como também o alforje, e o que não tem espada, venda a sua capa e compre-a. Ou seja, isso está no livro de Lucas, capítulo 22, versículo 36. Ou seja, se você não tem uma arma, venda a tua capa, a tua roupa, trabalhe, dê um jeito e compre uma arma, porque o tempo é findo. Porque você precisa defender os outros e até mesmo os outros de si mesmos, porque o homem está se destruindo. Algum tempo atrás, em São Paulo, nós vimos também uma outra escola em que tinha uma. Ia haver na. Era o sábado que antecedia o Dia das Mães, se não me engano, há 1 ou 2 anos atrás, não lembro bem. E um meliante que portava também uma arma ilegal, ele chega quase de maneira sorrateira, né? Ou seja, chega surpreendente ali na frente de todo mundo e dá voz de assalto, preparado para praticar um crime. Ele não sabia, mas ali no meio daquelas mães que estavam ali esperando abrir os portões da escola para o evento de festinha do Dia das Mães, entre as crianças e as mães, tinha uma das mães que era militar, era policial militar, e estava paisana com suas filhas, duas filhas, e estava ali esperando pela festividade. E essa mãe, ela estava com uma arma legal, porque ela era uma policial, portanto, ela estava preparada para atender aquele chamado. Muito bem, não se pode ignorar o fato de que na porta dessa escola, onde estava essa mãe que portava uma arma legal, ninguém pode jamais ousar esquecer que essa mãe de aluno, que portava uma arma legal, ela foi quem neutralizou o poder e o consequente uso da arma legal, da arma ilegal, que estava ali para praticar um crime. Ou seja, uma arma legal impede, uma arma legal neutraliza o portador e o consequente ataque da arma ilegal. Lembrando, armas não matam. Quem mata é o portador da arma. Carros não matam. Quem mata é o motorista do carro, que é um irresponsável, que fuma maconha, que fica fazendo arte e que fica conversando no celular durante a direção e faz uma direção perigosa. Esse é o detalhe. Ninguém pode ignorar que, se não fosse aquela arma legal na frente daquela mãe que estava na porta daquela escola em São Paulo, aquele meliante poderia ter deixado atrás de si um rastro de sangue que iria marcar a vida de muita gente naquele dia, como foi o que aconteceu na cidade de Suzano no dia 13 de março de 2019. Muito bem. Veja bem, quando chega a polícia ou quando se aproxima a polícia dessa escola em Suzano, creio eu não estava lá, mas creio eu, pelo barulho de sirene, os meliantes se perturbam e perdem a noção. Um deles tenta fugir, o outro o mata. E daí acaba por se matar.
O que eu quero dizer com isso é que está na hora de nós cuidarmos da saúde mental do nosso povo. O problema não é arma ou não arma, mas é claro que quanto mais armas legais estiverem nas mãos de pessoas decentes, nas mãos de pessoas que não estejam doentes, essas armas legais podem coibir delinquentes de praticarem os crimes. Quer dizer, o cara estava armado e não somente com arma de fogo, mas também com faca e machadinha. Machadinha! Veja que ele ataca corpo caído no chão, em volta de poça de sangue, e ele ataca com uma machadinha. Quem não viu isso, basta que procure na internet, com certeza o vídeo está na internet. Eu não salvei esse vídeo, não quero salvar esse vídeo e não quero ver esse vídeo de novo. Mas ele ataca de forma animalesca. Não conheço o cara, não conheço os dois que causaram isso, mas a gente percebe claramente que há um desajuste mental para ambos. O primeiro que entra e já vai atirando, derrubando quem ele pode pelo caminho. Tenta segurar uma menina, a menina não sei como ela consegue escapar dele e ele vai atirando em todo mundo. Vem o segundo, faz esse ato, como eu falei, com a machadinha, atacando corpos já no chão. Não é nem atacando, ainda bem que ele atacou corpos no chão, porque imagine se ele, ao contrário de ter atacado corpos no chão, ele tivesse saído procurando pessoas em pé. Quantos mais eles teriam matado? Então, o problema está na demência. Percebe-se claramente a demência na vida desse, especialmente desse segundo indivíduo. Do primeiro indivíduo já estava errado, mas o segundo indivíduo demonstra um laço muito mais forte com o animalesco, com a coisa, com a coisa podre, com o lado negro da vida. A gente percebe também a falta total de Deus. Quando você percebe nas fotos de um deles que aparece no WhatsApp, apareceu foto de um deles, onde ele faz sinais que são, inclusive, da simbologia do ocultismo, da simbologia do satanismo, e ele tem sinais satânicos que ele se utiliza deles, assim como a própria machadinha, que é um elemento de uma cultura, da cultura punk, que é os punks são meio animalescos, meio voltados para esse tipo de atitude em desrespeito aos outros. E ainda por cima, nós percebemos que ele, curiosamente, ambos. Não sei se por acaso ou tal, não acredito em acasos, mas eles escolheram o dia 13 de março. Bom, pela simbologia do satanismo, 13 tem uma força estupenda. E é claro que eles se utilizaram disso, muito provavelmente, porque eles não. Ali você percebe claramente que não era dois jovens que estavam andando na rua e resolveram entrar numa escola e barbarizar. Não. Eles montaram um esquema. Chegaram, cada um deles, com uma mochila cheia de armas para uso naquilo que eles queriam fazer. Foi uma ação que foi montada para aquele fim. Eu vejo, com base em tudo que está acontecendo no Brasil, eu vejo que aquilo não foi nada mais, nada menos do que algo provocado com o intuito de deixar a população com medo e, consequentemente, fazer com que algumas leis, especialmente a lei do armamento, volte atrás. A lei do armamento que a gente tem que observar que pode ser muito benéfica, porque se tivesse uma só pessoa ali dentro daquele local com mais uma arma legal, ou de qualquer forma, mas que não estivesse em desacordo, não estivesse em acordo com aqueles dois delinquentes,
possivelmente poderia tê-los parado. Lógico, parado como? Matando. Porque aqueles dois, do jeito que eles entraram na escola, eles entraram para matar. Eles não entraram para roubar, eles não entraram para fazer mais nada a não ser matar, destruir. O inimigo anda em derredor. E aquilo era o que estava acontecendo. Foi aquilo o que aconteceu na escola. Aquilo é obra de satanismo. Aquilo é obra de Satanás. Aquilo é obra do inferno, que foi produzida por dois jovens, concordo. Dois jovens que, infelizmente, perderam suas vidas à toa. Agora, veja bem. Não era nada que foi, digamos, deflagrado de repente. Eles chegaram na escola e sentiram uma vontade louca de cometer um ato. Não. Eles saíram, provavelmente, das suas casas ou de algum lugar onde eles pegaram aquelas armas e foram até a escola. Se não me engano, estavam de carro, tiveram que sair de dentro do carro, pegar uma mochila dentro do carro. Quer dizer, eles foram até a escola preparados. Eles foram até a escola preparados, ainda que alguma daquelas armas fosse, por exemplo, de o pai de um deles. Ainda assim, na mão deles era uma arma ilegal. Por quê? Porque não estava na mão daquele que detém a posse da arma. A posse da arma é a fundamental. Bom, o objetivo disso é demonstrar à população que armas matam. Não, armas não matam. Quem mata são os portadores das armas. Sinto muito. Essa não colou. As armas, pessoal, vamos às armas. Vamos às armas, nós que somos cidadãos de bem. Cada um que vá numa loja e que compre uma arma e que passe pelo treinamento de tiro e que entenda a responsabilidade de se ter uma arma, porque nós temos a obrigação de defender nossas vidas e vida de nossos parentes, familiares, filhos, netos e amigos. Lembrando que, sem arma, você com certeza vai morrer. Porém, com arma, você ainda terá a chance da autodefesa. Veja, eu não estou aqui defendendo a morte. Eu não estou defendendo aqui que nós devemos sair pelas ruas tirando a vida de ninguém. Não. E lembrando que uma arma, na verdade, a posse da arma é para o estabelecimento, a pessoa responsável pelo estabelecimento. Então, por exemplo, o dono não, a direção daquela escola poderia sim ter uma arma à sua disposição ali dentro da escola. Alguns professores poderiam ter uma arma à sua disposição ali dentro daquela escola. Por quê? Porque poderiam ter a posse da arma naquele estabelecimento, porque naquele estabelecimento é exercitado o seu ofício. Eu, por exemplo, posso ter uma arma na minha casa, uma arma no meu trabalho, assim, por quê? Porque eu preciso me defender. Então, assim, os professores poderiam tê-la. E se tivessem, com certeza poderiam tê-la usado contra os dois delinquentes e poderia tê-los neutralizado, talvez até sem os matar. Não sei. Eu não sei até que ponto eu poderia atirar em alguém sem matá-lo. De qualquer forma, é claro que, de repente, talvez simplesmente um tiro no pé, uma coisa parecida, apesar de que o próprio tiro no pé pode matar, sim, porque vai esvair o sangue, mas de qualquer forma, talvez uma atitude dessa poderia ter parado os dois meliantes. Talvez não sem eles terem feito um princípio do ataque, mas poderiam ter sido imediatamente contidos. Era só que alguém tivesse treinamento adequado dentro daquela escola e com uma arma adequada para fazer frente àquilo.
Então, existem os fatos que são evidentes e não se pode negar. Agora, de qualquer forma, não se pode atribuir isso a armas. Pode-se atribuir isso a uma delinquência moral, uma delinquência intelectual, ou seja, a demência, a falta já total de capacidade do indivíduo de andar nas ruas. Esses dois meninos, com certeza, não tenho como. Eu não acompanho os casos de nenhum deles, não o conhecia, mas com certeza já vinham apresentando alguns. Quer dizer, com certeza não, está no perfil do Facebook de um deles. Já apresentava sinais de que não andava muito bem da cabeça. E aquilo requeria tratamento. Só que tem um detalhe: os pais, na sua grande maioria, até porque às vezes já estão apanhando dos filhos, e para não contradizer os filhos, dizem amém a tudo que os filhos dizem ou querem. E com isso, não percebem que estão colocando um delinquente, uma pessoa muito perigosa nas ruas. Talvez pudesse haver também, além da posse de armas, leis mais rígidas no que concerne ao tratamento das crianças por parte de seus pais, dos jovens. Porque, na verdade, aqueles jovens deveriam, já estavam apresentando alguns problemas. Isso eu falo pelo perfil de um deles no Facebook. É claro que o Facebook não reflete totalmente a verdade, mas de qualquer forma, por ali, aquele rapaz, pelo menos, já dava para perceber que ele estava completamente desvairado, completamente maluco. Aquele rapaz estava com problemas muito sérios. É lógico que isso, muitas vezes, a gente pode se enganar. Podemos nos enganar, sim. Existe uma cultura de as pessoas gostarem do que é mórbido, do que é feio, do que é ruim, mas ao mesmo tempo nós temos que pensar que se a gente deixar isso solto por aí, isso vai ocasionar maiores problemas ainda do que já está ocasionando. Está na hora da volta das comunidades manicomiais, onde poderiam ser colocadas pessoas que apresentem desvios psíquicos, a fim de poder receber tratamento. Eu sei que isso é complicado, mas de qualquer forma é uma necessidade para a sociedade. Se os pais, se os familiares não têm como cuidar dos seus membros doentes, dos seus filhos, dos seus irmãos, dos seus tios, das suas tias, dos seus parentes doentes, então está na hora de haver unidades manicomiais que estejam à altura de conter esses dementes para que eles não saiam nas ruas e não ocasionem problemas a outros e nem mesmo a si mesmos. Até por uma questão de proteção a eles é necessário esse tipo de ambiente. Bem, o que eu tinha para hoje é isso. O que eu poderia dizer mais do que isso é que arma legal pode conter uma arma ilegal. Sinto muito. Um grande abraço, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém e amém.